dia aí, guerreiros e guerreiras do Conan Exiles, aqui é Rodrigo, do canal Call X Game. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. E hoje, galera, olha, tô aqui com meu novo lacaio de lacerador, que eu consegui lá no vulcão. Não vou me arriscar, falo o nome desse lacaio que eu não vou conseguir, galera. Mas enfim, estamos aí com o nosso novo lacaio, muito bom, galera. Eu vou fazer um vídeo sobre isso mais pra frente. Mas hoje, galera, a gente vai enfrentar alguns bosses aí, enfrentar alguns monstros aí pra ver se a gente consegue algumas armas lendárias. E quero agradecer a todos e todas aí que colaboraram com o canal. Galera, chegamos a 100 inscritos, hein? Olha a responsa, galera. Beleza, muito obrigado mesmo. Valeu demais, galera, valeu demais. Agora vamos lá, galera, ver se a gente encontra esses monstros. E se gostar aí, deixa seu like, se inscreve no canal e vem comigo! E aí, galera, não vou falar muito aí nesse vídeo, eu vou mais fazer a ação aqui, beleza? Bora lá, galera, vamos ver o que que vai dar aqui, ó. Galera, conseguimos aqui, ó. Eu trouxe aqui, você pode usar aqui se você quiser pegar Icor. Você pode passar a foice, galera, que vem só Icor e a chavinha ali, ó. Beleza, ali, ó, deu 4 Icor. Vamos ver o que que veio, galera. Olha aí, um arco. Esse eu não tenho, galera. A caçadora dá bônus de precisão. Galera, chegamos aqui no próximo boss. É aquele gigante ali no meio, ó, galera. É um boss de galhos, de árvore, né, galera? Esse boss aqui, eu não vou descer muito do cavalo, porque ele é mais difícil no chão, galera. Então eu vou tentar ele acertar meio de, assim, ó, passando por ele. Opa, já levei aqui. Foi-se embora, galera. Como vocês viram aí, ele é perigoso, galera. Eu não nem usei o machado aqui, mas ele é bem perigoso, galera. Vamos ver se ele dropa a chavinha aqui. Lá é couro, carne. É couro e carne que vem, galera, desse aqui. Ó, aqui é um pouco bugado, galera. Vamos ver se ele vai sair alguma coisa. Escudo Akbitana. Beleza. Mais uma para coleção aí, galera. Thank you.
Aí, galera, foi-se embora o rinoceronte enorme. E como vocês viram aí, ele é bem perigoso, galera. Geralmente é um golpe só e você tá morto, galera. Pode ter armadura boa aí, tudo. Pode acontecer e você, nessa chifrada aí, que é o principal golpe dele, morrer na hora, galera. Beleza? Vamos ver aqui. Então ele dá bastante couraça aqui, ó, rinoceronte, e a couraça grossa também. E deu a chavinha também aqui, ó, galera. Ele dá bastante carne também. Vamos ver o que que veio aqui na nossa caixinha. A caixinha fica aqui. Aí veio uma lança, o empalador. Galera, chegamos aqui, mais um boss aqui, ó. Ele fica escondido aqui embaixo dessas rochas. E eu considero aí, galera, o mais fácil de todos. Porque ele é bem lento. Os ataques dele aí, se você tiver de cavalo, é bem fácil de matar. E vamos ver o que vai dar. Bora lá, galera. Pra cima do bicho. Beleza, galera, mais um aí derrubado. Vamos ver o que que ele dá aqui, ó. Ah, deu uma chavinha e ele dá bastante couro e carne, galera. Ó, e a caixinha, o baúzinho fica aqui, ó. Fica escondidinho também, ó. Vamos ver o que que veio aqui. O pique do dragão negro. Olha, ele dá bônus de coragem, galera. Beleza? E agora a gente vai pegar um boss esqueleto aqui, galera. Que fica aqui nessa caverna cheia de aranha aqui, ó. Vamos ver o que que dá aqui, ó. Tem umas aranhas aqui, ó. Olha, ó. É esses esqueletinhos aqui que a gente tem que derrubar, galera. Daí tem um esqueletão ali. Primeiro derrubar esses esqueletos. Beleza. Lá, galera. Fica lá, ó. Ele já nos viu. Cadê ele? Ah, tá aqui, ó. Nosso lacaio já tá dando conta dele, ó. Ele não é muito forte, só que ele dá sangramento, né? Aí, galera. E ó, ele dropa aqui, ó. Ele dropou aqui o capuz do algoz, muito bom. É igual esse que eu tenho aqui, só que o meu eu pintei de branco, mas é o mesmo. E também um fragmento do poder que você pode trocar por receitas lá na cidade sem nome, galera. Eu tenho aí um vídeo, vou deixar um card para vocês assistirem aí esse vídeo, beleza? Galera, chegamos aqui, ó. Estamos nessa localização bem longe da nossa base. A nossa base é aqui, ó. Estamos muito longe mesmo. Estamos próximo aqui ao bucaneiro, ó. E nessa ilha aqui é para ter uma aranha gigante, galera. Um boss gigante aranha. Vamos ver aqui, ó. É ali, ó. É para ser ali. Vamos dar uma olhada. É aqui mesmo, galera. Ó, estamos chegando, ó, as aranhas ali, ó. Já tô vendo aranhas. E galera, para quem não viu a nossa aventura no bucaneiro, ó, fica para aquele lado ali, ó. Eu vou deixar um card aí para vocês assistirem as aventuras aí. Ó, tá ali a bichona, galera. Ixi, é grande, hein? É grandona. E é com você, homem do vulcão. Ixi, já jogou um pó de mácula aí no nosso lacaio. E vamos ver o que que dá aqui, galera. Bora lá.
Acertou aqui. Oi, simbora, galera. Conseguimos aqui, ó. Vamos ver se ela dá chavinha igual aos outros bosses. Eu acho que nunca peguei esse boss aqui. É pra vir teia de aranha, galera. Vamos ver. Teia pra fazer seda. Isso mesmo, ó. Deixa eu dar uma olhadinha. Vamos ver se tem algum baú por aqui. Ah, aqui, ó. Tem baú, ó. Mais um escudo pra coleção, galera. Ele não é tão perigoso, galera. Só você não pode entrar embaixo dele aqui, que ele buga. Se você ficar embaixo dele aqui, é perigoso. Aí, galera. Eu nem vi que eu tava com a tocha. Esse aqui também vem bastante couro, galera. Bastante carne também, ó. O couro do elefante é muito bom para fazer armadura. Vamos ver o que, que vai dar. Já coloquei o saco de dormir ali. E vamos ver o que, que vai dar aqui, galera. O bicho é brabo, hein? Esse aqui é difícil. Aí, ó, já foi metade da minha vida, galera. E tô sangrando, ó. Ih, caí ainda. Ah, ele tá vindo aqui atrás de mim, ó. Eu preciso recuperar minha vida aqui rapidamente. Porque senão eu tô ferrado. Essa unhada dele é muito forte, ó. Como é que tá vindo o meu lacai, galera. Vem ele. Vamos lá. Ferrou. Ferrou. Beleza, galera, derrubamos o tigre branco aqui, não é fácil. Esse tigre é muito forte, galera. Então, vamos ver aqui, ó. Ele dá couro e carne, galera, geralmente, ó. Couro e carne aqui, ó, o couro aqui, ó. De felino. E o baú dele fica aqui, ó, galera. Vamos ver aqui, ó. Opa, tem mais um tigre aqui. Esse aqui, ó, é mais fraquinho. Vou subir aqui, pegar no baú enquanto o nosso lacai bate lá, galera. Lá, já matou. E o mesmo escudo que a gente pegou já hoje, galera, ó.
bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Galera, que sufoco, hein? Que sufoco pra matar esse bicho de pedra, hein? Não foi fácil, galera. Bem difícil. Ele é muito forte, muito rápido. E você fica preso nos golpes dele, né, galera? Vamos ver o que que ele dá aqui além de pedra. Ó, deu chave, hein? É cristal, pedra e minério de ferro, galera. É isso que ele dá, ó. Entrei no modo offline aqui, ó, e achei o baú dele. Fica logo acima onde é o spawn dele, galera. Então é só subir essa montanha aqui, você encontra o baú desse boss. Aí, galera, mais uma aranha aí com a foice, que você pega bastante teia, galera. Ó, teia e sangue de demônio. Vamos ver o que que veio aqui na caixinha, no baúzinho. Vampira de El. É, ele fica lá, ele tá ali, ó. E esse aqui, você tem que fugir do envenenamento dele, galera. Senão... Aí vem ele, aí vem. Ele dá uma guspida de veneno e perigosíssima, galera. Dá muito envenenamento. Ah, é três caveiras, ó. Ele dá essa... Bora lá, vamos ver se derrubamos esse bicho. Aí, galera, pegamos mais um boss aqui.
beleza, hein? Vamos ver o que que ele vai dar aqui, ó. Mas ele deve dar veneno também. Saiu o veneninho aqui, ó. Pouquinho, mas veio. E saiu bastante ícor, ó, galera. Quem quiser pegar. Achei o baú aqui, ó. Vamos ver o que que veio. Ah, não acredito, galera. A arma que eu tô procurando faz tempo. Eu acabei de chegar ao último boss, galera. Pô, que legal, hein? Aí conseguimos a lâmina do aventureiro, galera. Aí sim. Lembrando que essas armas são aleatórias, né? Nunca vem a mesma arma. Mas faz tempo que eu tô procurando essa arma. E vamos lá na base pra mostrar pra vocês aí essa arma muito boa, galera. Beleza? Já volto com vocês. E como um raio eu fui. E galera, aí como um raio já voltamos aqui à nossa base. Vamos ver aqui as armas, galera, que a gente conseguiu aí nesse rolê que a gente fez com os bosses aí, ó. Essas aqui são as armas. Vamos começar aqui pela Vampira de El. Dano de 53 e perfuração 9, galera. É uma espada de uma mão, ó. Bem bonitona aí. Ela tem um gancho aí na ponta, ó. Bem diferentona. Vamos ver a próxima aqui. É a caçadora, galera. Esse arco aqui, além de ter dano de 23 e 9 de perfuração, que é muito bom, galera, ele dá bônus de precisão, galera, ó. Vamos ver? É, 5 pontos aqui, ó. O próximo aqui é o pique do dragão negro, ó. Tá aqui o bicho. Aí, ó. Bonitão. Ele tem 53 de dano e 7 de perfuração e dá bônus de coragem, galera. Vamos ver quantos pontos aqui, ó. Dá 5 pontos também de coragem, galera. Olha só. Eu tô com 7 pontos aqui de vitalidade, mas é da armadura. Esse machado aqui, galera, é muito bom, ó. O machado do leão, usei muito tempo aí antes de conseguir outros machados um pouquinho melhor que esse. Mas ele ainda pra mim é um dos favoritos. Ele, além de dar 54 de dano, e ele não tem perfuração, né? Você pode colocar um apetrecho se quiser. Mas o interessante dele é que ele dá 5 pontos de força, galera. Olha só aqui, ó, minha build aqui, ó. Olha, ele dá 5 pontos, galera. Além dos 33 que eu já tenho aqui, ó, dá mais 5 de força. Muito bom também, galera. Vamos ver o próximo aqui. O inteligível dá 51 de dano e 28 de perfuração. Muito bom, muito bom. E ele dá carga e sobrevivência de bônus, galera, de atributos aqui a mais. Olha, ele dá 2 a mais de carga e 2 a mais de sobrevivência. Então, se você tiver aí coletando recursos aí, ó, ele é muito bom para isso, ele dá carga e sobrevivência. E vamos ver aqui o empalador, que é uma espécie de uma lança, galera, olha. E essa lança dá 51 de dano e 9 de perfuração. E galera, já tava esquecendo aqui, até fui buscar lá, ó, o capuz do algoz, que é esse aqui, ó. Muito bom também, ó, vou colocar ele para vocês verem aqui, ó. E ele parece um paninho, né, galera, mas ele é bem forte, ó. Ele tem 192 de proteção. Você pode colocar mais proteção ainda se você quiser colocar um apetrecho. E ele dá também, ó, galera, 3 pontos de força. Isso é muito bom, porque a maioria das armaduras aí dão 2 pontos, né? Esse aqui dá 3, galera. Então, muito bom esse capuz. E por último aqui, também tava esquecendo, galera, a lâmina do aventureiro, ó. Ela dá 76 de dano e 15 de perfuração. Ela tá com 86 de dano, que eu coloquei um apetrecho ali. Ela fica mais forte ainda, galera. E por último aqui, o escudo, galera. Esse escudo aqui, ó, ele dá 45 de dano e 14 de perfuração. Então você pode usar o machado junto aqui, ó, e pode usar os dois para combater aí. Você tem muito mais força e dano aí para usar aí contra os inimigos aí no Konax Isles, galera. Beleza? Então essas foram as armas aí que a gente conseguiu. E espero que você tenha gostado. Em breve eu vou fazer, galera, um apanhado de todas as armas aí. Vou fazer, mostrar toda a minha coleção de armas, os escudos, enfim. Vou estar mostrando pra vocês. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. E não se esquece, se gostou, e deixa seu like, se inscreve no canal. E até a próxima. Valeu!